Michael está de volta no Flamengo, foi apresentado nesta sexta-feira e assinou o contrato com o time rubro-negro por 4 temporadas. Fez várias brincadeiras na coletiva, imitou o Jorge Jesus, confira o debate esportivo. Créditos ao Troca de Passes do Sport TV. O Flamengo, porque é o seguinte, Michael foi apresentado e olha, teve trechos espetaculares da entrevista do Michael hoje. Ele se apresentou e a Sofia Miranda traz detalhes pra gente. Fala pessoal, tudo bem? Um abraço para todo mundo que está com a gente no Sport TV. Hoje, no dia seguinte da classificação para as quartas de final da Libertadores, o Flamengo apresentou o primeiro reforço dessa janela de transferências. É o atacante Michael, de 28 anos, que já é conhecido do clube. Ele volta para o Flamengo. 2 anos e meio depois, ele estava no Al Hilal da Arábia Saudita, sendo treinado pelo técnico Jorge Jesus, e o Michael assina um contrato com o Flamengo até o dia 31 de dezembro de 2028. A gente sabe que o carisma é uma das características fortes do Michael, e ainda bem que essa característica voltou com ele da Arábia Saudita. O Michael deu muita risada durante a apresentação, fez todo mundo rir na sala de imprensa do Ninho do Urubu, chegou a imitar o técnico Jorge Jesus e disse, é claro, que está muito feliz de poder vestir a camisa do Flamengo novamente. Vamos ver um trecho da entrevista do Michael. Anda lá, anda lá, tu tem que melhorar. Acabar de jogar, vou fazer stand-up dele, você vai ver. Não é o nós que escolhe o Flamengo, é o Flamengo que nos escolhe, né? E se ele falou com a gente, nós temos uma palavra que meu pai sempre falou, tem que cumprir. Com o Flamengo me quer, é eu que tenho que perguntar se eu tenho a oportunidade de voltar. Então eu que agradeço pela oportunidade de estar voltando num clube que eu sou muito feliz. Já ganhei títulos, já perdi títulos, como isso vai ser na carreira de todos. Michael já está pronto para jogar, ele vai ser relacionado para o jogo de domingo contra o Bragantino no Maracanã pelo Campeonato Brasileiro. A gente sabe que o Flamengo tem uma série de desfalques por lesão, né? O Everton Cebolinha é um desfalque importante e o Michael disse que a preferência dele é justamente jogar na ponta esquerda, mas disse, é claro, que está pronto para ajudar o Flamengo e o técnico Tite, seja em que posição for. É isso, o Flamengo enfrenta o Bragantino domingo no Maracanã pelo Campeonato Brasileiro. Um abraço para todo mundo. Valeu, Sofia. Obrigado pelas informações. Também teve 2 outros momentos hilários nessa entrevista. Quando o Michael, aí vocês viram um trechinho, né, delimitando o Jorge Jesus. Aí ele fala assim, o Jorge Jesus chega para ele e fala assim, Michael, pensa um pouquinho. Aí ele falava assim, professor, meu negócio é correr. E aí teve outro momento que alguém pergunta pra ele assim, ô Michael, você pode jogar tanto na direita quanto na esquerda? Aí ele falou, ah, posso, tal, né? Eu tô mais acostumado a jogar na esquerda, mas já joguei no Flamengo, joguei lá no Al Hilal também pelo lado direito. O negócio é o seguinte, pode botar de qualquer lado. Se é pra correr, deixa comigo. Pensar é com os outros. Aí é pensar, você deixa os meninos, né? Mas ele é diferente, né? Ele é diferente. Que astral ele chegou, cara. Que entrevista. Cara, ele é um jogador que eu, qualquer time que eu tivesse, eu também. Poxa, não, tendo dinheiro, né? Contrataria. Não, gente, e a felicidade dele, será que ele tá com dinheiro? Não, cara, é assim. Pega a entrevista dele quando era pobre, cara. É diferente da de hoje, entendeu? A maturidade vem com o dinheiro, né, cara? Mas eu posso falar uma coisa? Que contratação do Flamengo. Muito boa, dentro do campo, né? Falando de futebol, maravilhosa. Esse cara, o que ele jogou no Flamengo no final aqui do contrato. O contrato não, né? Antes dele sair, ele era o principal jogador do Flamengo naquele momento. E antes de todas as contratações que o Al Hilal fez, né? Se a gente pegar os jogos do Al Hilal no Mundial de Clubes, sim, o Michael jogou muita bola. Se pegar o jogo do Al Hilal contra o Real Madrid, o Michael fez um grande jogo. Ele é chato, jogo. Ele é chato. Característica gostosa de ver. E além de estar jogando, aí você sabe que é importante, a importância disso é de dentro do vestiário. Sim. Porque esse moleque traz de felicidade, de leveza. Isso aí. O Flamengo é importante demais. Contratação, ó. Fora que o momento do Flamengo exige, né? Então ele já está à disposição, já deve ficar à disposição, inclusive, para esse jogo do final de semana, né? Contra o Braga, porque o jeito que ele joga, levezinho, da maneira que ele é. E outra, ele não teve na altitude, né, cara? Então ele volta, tá inteirinho. Nunca teve problema físico, não, né? O Michael, um cara de poucas lesões, um cara fisicamente sempre privilegiado. E outra, cara, você vê esse então cara tem hoje chance na fase de da vida que ele tá, por tudo que ele já passou, uma linda história que a gente brinca, cara. É vencedor, né, cara? Além disso tudo que você falou, a principal, né? A história que esse cara teve. Eu sou fã lá de Goiás, né? Conheço o pessoal da família dele, então é um cara que merece ter voltado pro Flamengo.
É isso. Deixa eu mostrar para vocês também a notícia importante para a torcida do Flamengo, para a família especialmente, para os amigos, para aqueles que gostam do Tite como nós aqui. O Tite passou mal, né, na volta depois do jogo lá na altitude, né, fácil jogar por lá, até o Tite passou mal. E aí ele chegou ao Rio de Janeiro e já foi direto para um hospital, né, ali na Zona Sul. Acabou internado, né, a recomendação é de repouso por 48 horas. Mas ele tem previsão de alta para amanhã. Então amanhã, né, para alegria de todos aí, o Tite deve sair do hospital. Não deve comandar o time no final de semana contra o Bragantino. Tomara, tudo indica que ele respeite isso, porque a gente conhecendo ele vai querer estar, porque ele é muito intenso. Ele mas não vai. Já os médicos já vetaram a participação dele aí. Então o Matheus Bach, né, que é auxiliar, um dos auxiliares, né, junto com o Clebinho, e filho do Tite, vai estar no banco de reservas no jogo contra o Bragantino no domingo. Então, ótima recuperação. Quem sabe Tite talvez esteja assistindo troca de passes lá no hospital. E amanhã vai poder estar em casa junto com a família e logo voltar ao trabalho junto com o elenco do Flamengo. Acertou o valor, o tempo de contrato com o Plata. Gonzalo Plata, jogador equatoriano, jovem ainda, né? Está no Al Sadd do Catar, jogador que é titular da seleção do Equador, canhotinho, normalmente joga na ponta direita. Então está muito próximo aí de um acerto até dezembro de 2028 com o Flamengo. Então é mais um reforço aí para chegar do meio para frente, né? Então o Michael normalmente jogando pelo lado esquerdo, o Plata que joga pelo lado direito, no momento de desfalques. Principalmente do Cebolinha. Contratou duas fumaças, que cara. Isso? Eu ia falar isso do lado direito, outro do lado esquerdo. Tá meu doido, Deus, hein? Cara. Tá aí a gente tá vendo imagens do Plata aí na última edição. Corinthians estava atrás dele também, né? Corinthians estava quase fechando com ele, né? É isso, na última edição da Copa do Mundo, aí, imagens do Plata no Qatar em 2022. Importante jovem, né, cara? Também chega isso. Essa possibilidade de uma revenda ali futura, se produzir. Ah, antes deixa eu ler uns tweets aqui, porque aproveitar o assunto seleção brasileira, né? Porque mexeu com a galera aqui na nossa hashtag troca de passes. Vou ler mais uns tweets aqui de vocês e aí a gente vai falar sobre a rodada do Campeonato Brasileiro. O Vinícius Cerqueira é teu fã aqui, porque ele disse o seguinte, Paulo. O que o Paulo Nunes disse, eu concordo aí. Obrigado, Vinícius. Tamo junto. Bom, eu também. Tamo junto. O Thiago Barbalho disse aqui, o Paulo Nunes disse tudo. Sem o Neymar, o Brasil não passa da primeira fase. Será que estamos realmente com a pior seleção dos últimos anos? Não, nós temos bons jogadores. O problema é que nós não temos extra-séries, né? O extra-série único, por enquanto, três, é o Neymar. Quatro, uma seleção, a gente tem muito 6,5, 7, né? A gente não tem um 9,5, 9. O Ebert Larius diz o seguinte aqui, ó. É bom de nota, hein, cara? Tem comentaristas e torcedores que acompanham pouco o futebol internacional, que acham que a base da seleção tem que ser com jogadores que atuam no Brasil. Isso é uma loucura para mim nos dias atuais. Vou citar a Argentina, que domina o continente. 99% dos campeões jogam na Europa, mas também tem a ver com o campeonato deles, que hoje é muito inferior ao nosso, né? Eles não têm o poderio econômico que os times brasileiros têm. Então a gente consegue ter aqui no nosso mercado. Essa discussão sempre vem quando a seleção não vai bem, tem mais gente de fora convocada e tem convocado aqui. Se fosse ao contrário, eu ia falar que era de fora, enfim. Sempre vai. O Souza diz o seguinte: concordo com vocês que era para levar o Casemiro no lugar do André. Mas nós não dissemos que era para levar no lugar do André, né? E discordo de levar o velho do Thiago Silva. Ainda digo que o Dorival deveria levar o Martinelli para o meio também. Aí ele fala, logicamente eu sou torcedor do Fluminense. mas ele está falando do Martinelli do Fluminense, não o Martinelli do Arsenal. Deixa eu ver aqui para fechar mais uma aqui. O Rafa Fute diz, infelizmente o Luiz Henrique e o Estevão não vão ter nenhum minuto no campo nesses jogos. Não, podem ter sim, vamos aguardar, tá bom, Rafa? Porque são dois jogadores que estão realmente num momento muito bom. Flamengo se reforçando, depois de um susto que passou na Libertadores, agora contratou o Michael e Plata, o equatoriano. E o Michael do Al Hilal, time de Jorge Jesus. Deixe seu joinha, seu like, até o próximo vídeo.